pessoal, tudo bem com vocês? Aqui estou bem, graças a Deus. Estou aqui com mais um vídeo. Me acompanha aí, gosto de passar o dia com vocês, com a companhia de vocês. Graças a Deus, já cheguei aqui através dos meus seguidores. Espero que vocês me seguem aí para sempre. E que chegue mais e mais seguidores para poder seguir meu canal. Nosso canal, né? Então, pessoal, deixei ali uma abóbora cozinhando para comer com leite. E tirei a semente, ó, para vocês verem. Que maravilha. Tanto de semente que tirei. Então, pessoal, enquanto a minha abóbora está lá cozinhando, eu vou falar para vocês os benefícios que a semente de abóbora tem. A semente de abóbora, para você aí que tem perca de sono, é uma beleza, muito boa para você comer ela. Para você que tem diabetes, é boa também para o controle do diabetes. Muitas coisas para o homem, né, para a próstata do homem também é boa para você comer. Tem vários benefícios que a semente de abóbora é boa, pessoal. Para emagrecer, ela é boa. Você aí que colhe a sua abóbora, que você vai comer sua abóbora, não joga a semente fora, porque a semente é uma coisa muito importante para a nossa saúde. Eu não sou médico, não sou nada, pessoal, mas eu que moro aqui na roça há muitos tempos, eu já sei que a semente de abóbora tem muitos benefícios. Já veio dos meus pais, né? Então, eu tô passando um pouco para vocês. Para vocês saberem a beleza que é a semente de abóbora. Aqui eu coloco ela para secar no sol. Vou dar uma lavada nela ainda, não lavei. Só tirei ali e vim mostrar vocês aqui. Aqui fora tá melhor para mostrar. E eu vou dar uma lavada nela e colocar para secar na peneirinha. No sol. Aí você que não tem como secar no sol, você pode dar uma secada nela no forno. E fica, ela fica torradinha, sequinha. Aí você pode comer ela, mastigar do jeito que tá aqui, que tá sequinha mesmo. Ou então você pode triturar ela, né? Moer ela para ficar moída. Aí do jeito que você querer comer. Mas tem que secar, né? Mole não tem como você comer. Então, pessoal, tem vários mais benefícios que a semente de abóbora tem. Então, aconselho vocês comer, que é muito bom para a saúde. Faz o nosso organismo funcionar bem. É uma beleza a semente de abóbora. Pessoal, olha para vocês verem, pessoal, que delícia, ó. Bem cozidinha minha abóbora, que eu vou comer com leite agora. Olha que maravilha, ó. Mais aqui na chaleira. Já coloquei o leite aqui para esquentar, já tá cozido. Olha que delícia ficou. Muito gostoso. Muito saudável, leite com abóbora. Açúcar vocês colocam a gosto. Se não querer acompanhar também pode, que a abóbora é bem docinha. Muito bom, viu, pessoal? Agora eu tô colocando aqui um molho de espinhaço de porco pra cozinhar, pessoal. Vou deixar aqui o restante do almoço para a Andriele fazer. Tem um monte de coisa pra fazer na roça hoje, tem que lavar roupa. E a Andriele vai terminar de fazer o almoço hoje. Aproveitar que a Andriele tá aqui, né? Tá de
férias agora, dia da junho. Aqui eu vou fazer meu espinhaço de porco bem delicioso. Muita roupa suja para vocês verem o tanto de roupa que eu vou lavar. Eu lavo de 8 a 8 dias. Toda quarta eu lavo. Eu tento balde cheio. Muita roupa, pessoal. Estou aqui já enchendo o tanquinho para lavar. Eu lavo um tanquinho, né? Ainda é valente que eu tenho meu tanquinho. Tá velhinho, mas tá dando para lavar ainda. Thank you.
Muita roupa, pessoal. Olha pra vocês verem a bagaceira de roupa que eu lavei. Muita roupa mesmo. Varal lá embaixo. Meu varal lá do fundo esmantelou. Meu esposo ainda não teve tempo de arrumar. E ainda tem essa roupa íntima, né? Que eu estendi lá no fundo. Tem um pedacinho de arame lá. Eu estendi lá. Deixei lá minha roupa secando. Agora eu vou dar aqui uma fofadinha no meu coentro para poder molhar. Seca muito rápido. Tem que ser aproveitar, né, enquanto a terra tá meio seca um pouquinho, para poder limpar dentro aqui, ó, porque nos pés arrancar o matinho quando tá molhado mesmo. Mas no meio não pode. De mostarda, vou mostrar para vocês aqui agora a florzinha da mostarda. Ó, para vocês verem que lindinha, ó. Aqui é a florzinha da mostarda. Vou mostrar também a bajinha que vai dar a semente. Para vocês que não conhecem, como é que dá a semente da mostarda? É assim aí, ó, as bajinhas, ó. E logo, logo elas vai estar madura. Pra gente colher a sementinha e plantar novamente, ó. Tá novinha ainda, ó, a sementinha. Só tá a aguinha, não tem semente ainda pronta. Esse aqui, pessoal, é meu pé de graviola. Dá pra vocês verem. Ele ainda não deu graviola. Ele tá começando a produzir agora. Dei fé de um frutinho aqui, ó. Começando a produzir. Já deu um aqui, pegou, ó. Tem essa outra aqui. Coisinha linda. Ele é novo, esse pé de graviola. Mas já tá começando a produzir. Só, agora eu vou fazer um delicioso cuscuz. Eu coloquei a água aqui, ó. Pra mim... jantar à noite. Hoje eu quero jantar um cuscuz bem gostoso com ovo. Vou colocar água para esquentar enquanto eu preparo o cuscuz. Aqui já está as coisas que eu vou usar no meu cuscuz. Aqui tá o coco, um pouquinho de sal, açúcar. Gente, minha açúcar, vocês não reparam não, que é cheio de formiga direto. Aqui tem uma formigada que não tem jeito. Esse flocão aqui é flocão, esse flocão eu já deixei ele hidratando um pouco, né? Já tem desde antes de meio-dia, coloquei para hidratar. Vou colocar nessa vazia aqui que é maior, né? Dei uma olhadinha nele só com água, que eu gosto do meu cuscuz e liguentinho. E aqui eu tenho leite, eu vou colocar um pouco de leite. Ele tá bem seco ainda, né? Eu não gosto dele ficar seco, eu gosto de ficar molhado. Vou colocar o sal. Cuscuz com ovo é uma delícia demais. Vou colocar bastante coco pra ficar bem fofinho. Hoje foi a Antiela que fez o almoço.
Deu tempo fazer almoço hoje. Tô fazendo jantar. Sobrou comida pra noite. Os homens não gostam de comer cuscuz à noite. Eles gostam de comer janta. Mas eu, a Andriele, gosta de comer cuscuz. Colocar açúcar. Aqui na mesma vasilhinha que tava o coco, eu coloquei 4 colheres de açúcar. Gente, eu não sei vocês, mas eu amo cuscuz. Pessoal, olha aqui pra vocês verem. Que maravilha que ficou meu cuscuz. Bem firme, ó. Já posso desligar o fogo, já tá pronto. Só apanhar uma manteiguinha agora. Quando tá quentinho, vai derretendo. Meu Deus, vai ficar uma delícia, meu Deus. Gosto de passar assim nas beiradas, porque vai entrando pra dentro, né? Nas lateral do cuscuz. Olha aí, gente, vocês viram a delícia. Cheio de pedacinho de coco. Ficou muito bom meu cuscuz. Vou apanhar um queijinho aqui por cima agora. Tá melhor ainda. Olha aí, pessoal. Já coloquei o queijo. O queijo já tá começando a derreter, ó. Ficando bem molinho, porque o cuscuz ainda tá bem quente. E está pronto, pessoal, meu delicioso jantar. Olha que delícia. O queijinho tá derretendo aqui, ó. Que gostoso, ó. Muito delicioso meu cuscuz, pessoal, ó. Maravilha. Tá uma delícia, uma verdadeira delícia. Com Deus aí, pessoal, todos vocês, e até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.